Salve, salve, galera! Tudo certinho por aí? Eu espero que sim, eu sou o Márcio Oliveira, bem-vindos ao canal Play Android. Pessoal, este é um vídeo plantão, mas o que é um vídeo plantão? Vídeo plantão é quando sai uma informação muito importante sobre o nosso sistema Android que eu tenho que passar para vocês, tá ok? Então o vídeo vai sair fora de horário, fora de dia, hoje não é dia de vídeo, mas tá tendo vídeo aqui, tá ok? Vai ser um vídeo plantão. Bom, e o vídeo de hoje, pessoal, vou mostrar para vocês o modo escuro que chegou no Google Play Store, na nossa loja Android, isso mesmo, como que foi? Hoje de manhã eu acordei naturalmente, né, e peguei meu celular e entrei na Google Play. No que eu entrei no Google Play Store, brother, a Google Play estava em modo noturno, modo escuro, modo dark. Falei, meu, que é isso, que loucura é essa? Daí eu fui lá ver a versão, né, da Google Play Store e pesquisar um pouquinho sobre o modo noturno na Google Play Store. Descobri que celulares que têm a possibilidade de ativar o modo noturno no sistema vai ter a possibilidade de ter sim a Google Play Store em modo escuro, tá ok? Bom, e os outros celulares, né? Os outros celulares, outros Android, né? Pô, Android que não é Android 9, meu Android é inferior, o que eu faço pra ter? Bom, pessoal, eu pesquisei sobre os Androids anteriores e não há informação nenhuma ainda a respeito se vai ou não ter a Google Play Store em modo escuro, tá ok? Vamos aguardar aí. Qualquer informação que eu tiver, claro, vou estar trazendo aqui em primeira mão pra você, combinado? É isso aí. Bom, é o seguinte... Para você ter o modo noturno aí, caso não tenha chegado ainda na sua Google Play Store, você precisa atualizar ela, tá ok? E para você atualizar, você vai fazer o seguinte, cola aqui o celular. Queixou, né? Olha esse papel da parede, lindo, né? Então vamos atualizar aqui, você vai ter que entrar na sua Google Play Store, vamos lá? Entrando, olha só, eu deixei aqui no modo normal, né? No modo clássico, branquinho, fundo branco aí, né? Pra gente ativar aqui, olha só, você vai lá nos três skins ali em cima, e agora você vai até configurações... E você vai descer aqui, desce mais um pouquinho, vai ali em versão da Play Store. Essa é a versão atualizada. O que você vai fazer? Você vai dar um clique aí na versão da Play Store aí, ó. Olha só, deu um clique aqui, no caso aqui a minha Play Store já está atualizada, tá ok? Caso a sua não esteja, se você der um clique aí, ela vai começar a operação de atualização, tá ok? Bom, Play Store minha está atualizada, agora o que eu faço? Eu preciso sair daqui... E ir lá em configurações do meu smartphone e ligar o modo noturno, aqui no caso do Zenfone 5 é configurações, você vai até sistema e aqui em sistema você vai até opções do desenvolvedor e aqui você vai procurar por modo noturno, encontrou e coloca ali sempre ativado, aí modo noturno, bacana, volta. Agora, meu brother, entra na Google Play Store aí e olha só isso. Opa, aí, pensei que ia fazer vergonha, né? Não, aí ó, modo escuro, bonitona, né, brother? Fala a verdade, hein? Ficou show, hein? Olha isso aí, ó. Show de bola mesmo, meu querido. É louco, hein? Você é louco, olha isso. Bacana. Tá ok? Pra quem quer saber como eu ativei o modo noturno aqui no meu Zenfone 5, tem um vídeo aqui no canal que eu ensino, tá ok? Como eu coloquei aquela opção ali. Então procura aí que você vai encontrar. E é isso aí então, pessoal. Tá dado o recado. E pra você, chegou? Se chegou, deixa aí em comentários o que você achou da Google Play Store em modo escuro, beleza? Se não chegou, pessoal, eu vou procurar saber como trazer uma Google Play Store em modo escuro pra vocês aí de Android inferiores ao Android 9, combinado? Fiquem ligados aqui no canal Play Android, que aqui é sucesso, meu brother, pra você... E pro seu Android. É isso. Fiquem com Deus. Sempre. Valeu!